Alleen was van de vuur. Já temos a peça em tudo. Vamos ver o aeroporto, tá? Ali de cima a gente vai ver melhor. Thank you.
sol daqui bate na televisão, não vês nada. Aqui para o lado da água está bom. É aqui. Assim já dá sol, dá? Tinha que ser talvez daqui desta banda, não é? Do lado do sol. É, desta banda. Desta, sim. Ainda está a bater no voo, não faz o reflexo. Reflexo não faz, não. E a freguesia da luz? Não estás a ver toalha, não? Está aí uma coisa a soar no meu microfone. É toalha, que toca a vez. Ainda estou a ver, mas estou a sentir. Já pus botas música, não ouves nada. Ué, Bela, se faz nada hoje, vem a ação que fica comigo. Thank you.
Uma laranjeada. Leva uma coisa fresca. Está ali por mim e com o sol. É muito melhor que o sol. Tem pouca gente. Posto logo pesado ali a ver, estás a reparar?
aqui o supermercado. Vira o carro que está na sombra. Thank you.
só fomos. Ela é magrinha como eu. Ela é um espelho. Ela fecha essas duas mãos e olha ela. Não é espalhada. Estou dentro de uma coisa plástica. Então pronto. Mas isto balança muito. Já fomos para o caminho mais todo. Eu sei, mas não gosto de comer. Ah,
ver a praia. Estamos. Aqui mais uma, só faz uma hora para dar a volta. E era carrinho. Ia a Serra Branca e lá abaixo lá ao outro ponto, e fora para este lavanhol. Ali é a terceira, É. O olhão aqui está muito mais perto. Há uma diferença muito grande. E então a praia está mesmo muito melhor. Agora veja se vê as barcas lá da terceira. Se não é bem. Pobres gosta, né? Vai mal meu. Paisagem atrás. E agora tu Quero que o seu marido faz. O aeroporto, a pista. É só a pista, sabe?
que se pode andar na subida. Há aqui na subida do Cadu. A gente devia ter ido lá agora, mas se a gente fosse lá agora, depois não ia dar para passar o peixe. Onde é que já andou? Até onde é que já Ah, aquela já está escondida de avião, de bicicleta. Filhas de música da cavalo. Deixa que é. Não, não.
sim. Aqui é pra tu ver o número da tua porta. Número 27. Na tarde aqui. Thank you.
Olha uma terceira da ajuda, onde a gente vê. O sol, a claridade. Vai para lá, que é? É verdade, Depois é para aqui. A ver que é desgraçado, também percebes pouco. Só que a minha carrinha não deixa este cano. Ela desce, mas isso é perigoso. Não, não vale a pena. Só precisa, gente, já meia-meia volta só porque... Uma casa de lavadeiras. Uma casa de lavadeiras, uma casa de lavar. Bom, antigamente. Eu tinha uma ideia. Então,
poço ali. Oh, Helder, olha ali os muitos semeados nos quartos. Não, da Sara está à frente do filme. Ela também é bonita, desde que é o filme. Se for a ver assim, foi o filme que compraste a alguém. Assim, se a gente vê, ela já vê a. Aquilo parece que eu acho que vou ali abaixo. Tem um buraco, vai ter um mar, sempre para baixo da terra. Noite! Assim, meu alvo, ficaste na bolinha! Ora, já anda cá! Já anda cá, fiquei ofendido! Ó, oh, vai-te dar pressão, ó, oh, para ver o leão! Onde é que fica bem? É. Se esquentou ao lado da minha casa, ela está lá em cima, porque ela está a ver. Estive ali a fundar a casa de Francisco. É. Sim, só estou a ser o que é você. A minha é assim. Oh! O senhor é pai de Francisco? Não? O senhor não é pai de Francisco, não? Francisco? Francisco! Ah, a minha casa é bem acima desta sua filha. Oh, e aí a funé. Está lá aquela portada aberta lá em cima. E aí teve a funela.
dia. Olha aquela ali, olha aquela ali, vira para... Questa fa. Thank you.
O parque perdoe, né?
Плохо, не омажу, честно, я подумала. A cara sim, é cá para dentro. Eu queria falar com o teu. Se eu encostar a casa no bronco, aí fica, parece melhor assim no bronco. Assim. No fronte, se vai ver. Если подавал, то он будет